Hoje é o Dia Nacional da Visibilidade Lésbica, mas o Brasil ainda está longe de ser um local que respeite a diversidade sexual das pessoas e os números demonstram essa realidade. Dados divulgados nesta terça-feira revelam que entre os meses de janeiro a agosto deste ano foram cometidas mais de 5 mil violações contra pessoas lésbicas no Brasil. Os números foram registrados por meio de 867 denúncias ao Disque 100 e correspondem a aproximadamente 24% dos delitos cometidos contra a população LGBTQIA+ no período. Os estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais são os que mais registram o número de denúncias, respectivamente. Os registros são de maus tratos, exploração sexual, tráfico, entre outros. O mês de junho apresenta maior incidência de casos, seguido dos meses de janeiro e fevereiro. A faixa etária predominante de vítimas é entre 25 e 29 anos. Já a prevalência do perfil dos agressores é de pessoas de cor branca na faixa dos 35 a 39 anos para mulheres e de 40 a 44 anos para os homens.